Botafogo ontem empatou com o... em casa com o Atlético Goianiense, né? 0-0. Como que você viu esse jogo? O Botafogo atacou, teve chances, perdeu as oportunidades, mostrou um bom futebol, mas o resultado mesmo, que era a vitória, todo mundo desejava, não aconteceu. Boa tarde. Ontem foi um jogo difícil, né? Um jogo de 6 pontos, com confronto direto. Nosso time jogou muito bem, teve maior posse de bola, teve mais chances de gols. Infelizmente, o gol não veio, né? Se fizesse apenas um gol no jogo ali, nosso time tinha feito uma partida perfeita, né? Que a gente teve volume de jogo, a gente soube controlar o jogo, mas infelizmente a bola não entrou. A gente, pra mim, assim como os outros falam do nosso grupo, nosso time jogou muito bem contra o Figueirense e ontem na partida contra o Goianiense, até melhor contra a partida contra a Ponte Preta. Só que contra a Ponte Preta a gente teve eficiência. 4 gols que a gente foi no gol da Ponte Preta, a gente fez os 4. E nesses 2 jogos a gente mandou no jogo, infelizmente a bola não entrou. Qual foi o sentimento no vestiário ali para... Por causa que era uma vitória que todo mundo esperava para puxar o Atlético Goianiense para a briga ali dos 4, né? E foi um empate, hoje a gente está 5 pontos do Atlético Goianiense, né? E a 3 do Coritiba, né? Qual é o sentimento de vocês ali em relação ao empate? E projetando o acesso, ainda está na briga? Como vocês sentem ali? Não, ainda está aberto, né? Está em aberto, na verdade. A gente fica triste, né? Chateado pelo resultado de ontem. A gente somou, mas... a gente sai com um pouco de tristeza por não ter saído com a vitória, né? E se aproximar ainda mais do G4. A briga ia ser ainda mais acirrada, né? Mas ainda dá tempo. A gente não levou os 3 pontos de casa, mas a nossa equipe provou que quando joga fora de casa, a gente pode conquistar a vitória. E esse é o objetivo agora, o próximo adversário é o CRB. Tem uma semana de preparação praticamente até o jogo contra o CRB na próxima quinta. Esse é o foco, buscar os 3 pontos em Alagoas? Sim, buscar os 3 pontos em Alagoas. É o que a gente quer, né? Que é o mais importante. Chegar em Maceió, buscar a vitória e trazer os 3 pontos para casa. Você viu o Botafogo numa crescente, né, nesses últimos jogos? Tudo bem que a gente perdeu para o Brasil de Pelotas, ganhou do Guarani, empatou agora com o Atlético Goianiense, antes tinha empatado com o Figueirense, tinha vitória contra a Ponte. Nesse jogo, você vê uma sequência assim, positiva, o time está ganhando corpo nessa reta final para embalar? Sim, nosso time mostrou outra cara, né, nos jogos. Nossa equipe está cada vez mais no campo compacto. A sintonia entre defesa e ataque está acontecendo. E a gente está colocando tudo em prática, né, que a gente vai fazendo no treino, ouvindo o que o professor manda. Né? E a gente está executando dentro dos jogos. Tivemos esses 2 empates com o Figueirense e o Figueirense dentro de casa, que para a gente foi um gosto amargo, né, de não poder ter somado mais 2 pontos, mas agora é foco total. O jogo contra o CRB, que é outro confronto direto. Tem uma projeção de pontos que o elenco faz ali para brigar pelo acesso? A gente não tem na cabeça isso, né? A gente apenas manter o foco em somar pontos e buscar o nosso objetivo, né? Que é o acesso. Que é buscando a cada jogo, somando, que eu creio que as coisas vão dar certo.